Olha aí, moleque! Câmera nas manobras! Clandestino! Olha só a bagunça que tá essa cabina. Como é que pode um troço desse? Treino nunca para limpo, banana jogada no meio, você tá doido. Tamo junto, cambada, canal Clã, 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 Destino Channel. Diretamente que tá calor hoje. Vamos tirar tudo, vamos fazer. Vamos tirar a roupa. Ué. Cara, os caras colocam a placa bem aqui, bicho, ó. Como é que eu faço pra ver do lado de lá? Tem que enfiar a cara, né? Hoje é o dia... De nada, hoje é o dia como todos os outros. Cidade de Peterborough, mais uma vez. A gente tá aqui direto, né? Posso até trocar de casa, posso vir morar aqui, porque eu tô sempre aqui. Ou aqui, ou em Londres. Ou em Londres ou aqui, né? Não tem jeito. Aí todo mundo vai pra lá, então vambora. Vamos aqui fazer uma carga de tijolos. Já tem uma cara já que a gente não vai ali, hein? Bastante tempo já. Abasteci porque eu tava na reserva. Fiz aí 432 litros. Agora vamos aqui nessa empresa aqui na... Aquela famosa lá, né? Dos tijolos. Fazer uma carga pra, acho que Londres. Londres. Qualquer canto em Londres. Já tem um tempinho bom já que eu não venho aqui, né? Como eu falei, acho que... Antes de... No verão do ano passado. Já tem uma cara já. Eu não sei o que foi que aconteceu aí, que improvisamente aí sumiu, não mandou a gente lá mais, né? Até o outro motorista tava falando que ele vai lá também, acho que são três cargas hoje, né? Acho que pro mesmo lugar, né? E o motor que tava atrás de mim ali falou assim, cara, acho que desde agosto que eu não vou lá. Falou assim, não, eu também, né? Acho que aconteceu alguma coisa, né? Será que fizeram um boicote aí na gente? Será que tem uma empresa maior aí roubando as cargas? Que quando carga some assim é porque tem algum peixe grande aí que tá comendo, né? Borbeira cheia de luz, né? O cara gosta de brilhar na escuridão. Acho que hoje dependendo aí do que vai rolar aí, acho que não vai dar. Acho que hoje não vai dar pra voltar pra casa não. Vamos caçar um posto aí pra baixo aí. A gente para, toma aquele banho. Dá aquela lavada no priquito. E vamos procurar um canto aí pra gente parar. Ontem a gente ficou fora, hoje também. Amanhã a gente descarrega em Londres. A gente deve ter uma carguinha aí lá pra baixo, lá. A gente carrega lá e
e voltar pra casa, né? Aí ganhamos aí 2 noites fora. Câmera is share. DFDS, olha o canalzinho, que legal. Acho que não sei se é desse lado aqui ou desse lado de cá que tem a. Que é o mesmo canal, né? Acho que é do lado de cá, né? Que tem aqueles barquinhos lá onde o pessoal mora dentro, né? Era aqui, né? E Londres tem muito, né? Tem muito aquelas. É uns barcos compridos, fica na água, né? Fica parado ali o tempo todo ali, né? E é casa, né? Os caras, o pessoal mora ali dentro, né? Eu só não sei pelo negócio do banheiro, né? Se tem o banheiro dentro, como é que funciona aquilo ali, né? Você tem que estar esvaziando igual nos camper, né? Nas camper van, as caravanas, né? Ou se vai na água mesmo ali, cagou em cima, vazou embaixo, o peixe já pega e come já, e ao mesmo tempo isso já tá com a vara de pescar, já tira pra fora, já joga na bandeja e já manda o peixe pra dentro, né? Tipo assim, é o ciclo da vida, né? Aí o cara vai lá, recarga de novo, o peixe vai lá, come de novo, ele vai lá, pesca o peixe de novo, joga na frigideira, come ele e vai fazendo aquele ciclo ali, né? Mas um troço esquisito. Mas a parte da brincadeira, sinceramente, eu não sei como é que funciona aquilo ali, né? Se pela questão do banheiro, né? Porque o pessoal mora ali, né? Não penso que eles devem sair de dentro de casa pra ir fazer as necessidades fisiológicas no bar do lado, né? Os caras fecharam tudo aqui, ó. Aí, fechou de cá, ó. Fechou aqui também. Aí, viadagem, ó. A gente parava aqui pra dormir aqui de noite aqui, né? Agora meteram cerca aí, né? Pô, é foda. É a consideração, né? Pela galera aí, ó. Que vem carregar aqui preso aqui, né? Vem pegar a carga deles, né? Tipo, o cara chega cansado aí. Em vez de parar aqui pra descansar, né? Pra dormir, não. Fechar, colocar cerca pra tu contelado lá. No jeito que você não pode parar ali mais. Pronto. Tem ninguém, ó. Beleza? Só que eu ainda não tô com uma referência ainda pra carregar, né? Ainda não me mandaram. Só era só chegar e entrar e... esperar aqui uns 5 minutinhos. Qualquer coisa, se não chegar... a gente pega e liga lá de volta. Praticamente é aqui e não é aqui, né? Vamos ter que entrar aqui, sair e voltar lá em cima, lá na entrada. Lá tem outra... outro pátio. A gente carrega lá. Eu acho, né? Thank you.
subir lá. E outro. Achei que ia ser daqueles lá, né? Os bloquinhos de tijolo, mas né. Apesar que é tijolo também, né? Mas sei lá, um material diferente ou. Ou sei lá que diabo que é. Um tijolo marrom feito de terra e outro tijolo cinza feito de cimento, concreto, sei lá. É aqui, ó. Eu vim só uma vez aqui de madrugada, ainda nem lembro onde que. Não sei se é de cá, de lá. Vou encostar atrás desse colega aí. Carregar, carregamos. Agora vamos parar ali, tem que parar ali dentro ali, ó, pra gente amarrar, né? E ai, se sai fora dos esquemas aqui, porque o povo fica doido. Não pode, não pode. Tem que ser aqui, tem que ser lá, tem que ser tudo nos esquemas, né? Segurança é tudo. Bom, vamos lá brincar de amarrar carga. Deixa eu descer ali com a. Não vai dar pra me filmar direito porque tem que estar usando capacete, né? Então vamos colocar ele aqui assim mais ou menos. Depois quando eu começar a amarrar, eu paro de gravar porque não vai dar pra me fazer tudo ao mesmo tempo. Vamos fazer. Isso é uma coisa que eu detesto quando eles fazem isso aí, ó. Será que é distribuir o peso, mas. São esses blocos aí, ó. Marque direito. Aqui vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. Apesar que não foi muito, não. Achei que ia ser mais. Não foi muitas. Opa. Vamos pegar mais. O outro ali. Vamos começar a amarrar. A bagunça que tá, a lama. Ali dentro. Fudido. Falei 9, né? Vamos lá. 1, 2. Cinco. Sete. Oito.
Mais uma, 9. Aí, já posso até começar por aqui já? Vem de cá. Indo pra frente e pra trás. Achar os lugares aqui certinho aqui pra gente. Sem pegar os ganchos, né? Vai lá no chassi. Essa carreta é tão nova que não tem nem o ponto de apoio aqui pra segurar, pra colocar o gancho da cinta, né? Esse aqui é tudo zero bala. A entrega vai ser feita amanhã às 7. Eles começam a descarregar às 7h30. É até inútil ir lá, porque como é dentro de Londres, então depois não tem lugar pra parar, né? Bom, meter catraca nessa buçanga. Meu, só vinha um vento gelado e agora, misericórdia. Olha lá, amarradinho. Pessoal pergunta aí aqui. Que programa que eu escuto no rádio? Que eu falei que eu escuto muito rádio aqui, né? Que me ajuda com a língua, aprender o inglês direito, né? Exercitar tudo mais. Na BBC 4. Tem esses programas assim, ó. Que é tipo umas novelas, uns filmes, um sitcom, não sei como é que chama, né? Mas é umas histórias no rádio, né? Eu fico escutando esse tempo todo. E ajuda bastante, né? Porque são diálogos, né? That's something you should know. One way or another, all things lead to the conversation. E dá pra ir pegando ali o sotaque deles, o jeito que eles conversam e tudo mais, né? Tipo, às vezes eles gritam, né? Ah, não sei o que, ela xinga e fala shut the door, né? Aí você escuta a porta batendo. Mesmo que assim você não tá entendendo bem mesmo a língua, mas você escuta ali shut the door, né? Aí você escuta a porta bater, você, ah, ela falou pra fechar a porta, né? Pô, e ajuda pra caramba. Eu fico escutando isso aqui o dia todo, né? Ou isso daqui, ou senão o jornal lá, né? Tem o rádio jornal. Acho que o Gustavo vai aliviar pra gente ali. Thanks, Bert. I'll eat this and then I'll get straight back on. Ok? Bad promise. Bora, tio. You can't go on trains. No. Thank you. What about a bike? Aí fica escutando essas porra aí. Posso garantir pra vocês que ajuda pra caramba, mas pra caramba mesmo. Porque são diálogos do... São situações do dia a dia, né? Às vezes tem uns programas que são diferentes, né? Tem programa aí que eles falam sobre a saúde de tipo assim, a novelinha, vamos falar assim que é uma novela, né? Às vezes tá falando da saúde de alguém, aí não sei quem adoeceu, não sei quem ela morreu, não sei quem ela teve isso, não sei quem ela mais que lá. E vai escutando, né? Às vezes fala de business, né? De situações lá que o cara comprou isso e vendeu aquilo e ficou rico, outro ficou pobre, não sei mais o quê. E vai indo, né? Tem acho que 3 ou 4 durante o dia, né? São vários, né? First I can do the tube, then I gave up the bus, and then I can get the taxi. Is there a
I get the bus, get the taxi, vai pegar o ônibus, vai pegar o táxi. Have you paid? Okay. Why'd you stop? Parece ser uma besteira, parece ser enjoativo, mas ajuda pra caramba, se eu posso garantir. O cara parou o caminhão lá na fila lá, desceu do caminhão, foi. Ainda tem ambulância ainda aqui. E aí galera, curtiu, né? Como sempre, pra dar aquela moral. Também quase chegando a 90 mil. Falta 10 mil ainda. Bom, falta uns 9 mil e alguma coisa. Curtiu, deixa seu like, compartilha o vídeo com a galera de vocês. Beijo na bunda, até a próxima. E fumo!